acostumou comigo ainda, né, seu tio? Acostumou ainda, né? Bom dia, seu tio. Bom dia. Como é que passou? Bem, senhor. O rapaz veio buscar hoje? Veio, saiu hoje, agora hoje. Mesmo. Eu vi as marcas do caminhão na estrada. Olha, se eu ficasse esperando, hein? Nossa. Eu ia ter que pousar aqui. Tinha que pousar aqui. Nossa, mas e daí, o senhor sortou os bichos ontem? Ah. Não, ficou preso. Ficou aqui preso, mesmo, né? Coitado. Aí nós tirou hoje, aí nós pusemos no caminhão. Você sabe que eu pensei nisso ainda? Eu falei, eu vou chegar lá, eles vão estar mexendo com esse negócio ainda. É, saiu agora mesmo. E até o tourinho deu trabalho, seu ou não? Até que não deu, até que não foi deu. Deus mesmo que ajudou. Que mas não, que bom. Deu, porque o boi é muito ruim. É. Boi é ruim, sim. É. Que bom. E você acha que o senhor fez um bom negócio? Eu acho que sim, porque o boi é muito, não parava aqui. Não parava, né? Aqui no pasto aí, fica amolando os vizinhos, tá, né? Certo. E é ruim, né? A gente tá amolando os vizinhos, tem né? Tem que ver os bezerros dele agora que vai dar, né? É, vamos ver ele agora. Então tá bom. Eu vou entrevistar seu Tarcísio hoje aí, eu vou lá na horta. Vai lá na horta? Isso, eu vou lá. Ele tá aí? Tá joia. É. Então tá bom. Se na hora que eu descer, se eu quiser, eu levo o leite de novo pro senhor lá pra baixo. O senhor leva também pra mim? Levo, levo, não tem problema. É. Eu vou tirar, não tirei ainda. Vou tirar o leitinho agora. Ah, vai começar agora? Ah, porque o senhor ficou lidando. Lidando com o boi pra pôr o gado no caminhão, né? Ajudando ele, né? Olha, pegar a turma pra pousar tudo aqui. É, eles pousaram aí, os dois? Pousaram. Ah, tá certo. E a janta aí até deixou um pouco de comida. Comida pro senhor, então você não vai ter nem que descer hoje aí, né? Então tá bom, então tá jóia. Bom trabalho aí, seu tio. Obrigado, seu tio. E aí, vai ter tempo para nós conversar hoje ou só trabalho? Ah, tem. Tem, né? Hoje eu vim aqui, mas reidar um pouco aqui. Esses alfaces aí já passaram? É? Já passou esse alface aí? Já, você já tá passado. Já tá passado, né? Você tá com aquele gostinho amargo já? Ah, tá. Tem que trazer mais muda. Vai me apertar, sabe? O tempo tá bom, o tempo não tá de muita chuva, né, meu? Não, aí tá até razoável, né? É, vou trazer o mais puto. Então tá bom. Eu tô com o esterco ali já pronto ali pra... Já curtido, né? Curtido. É. Olha a pipinada, olha que passou, tudo amarelo. Tá tudo amarelo, isso aí tá tudo perdido, né? Não tá perdido, só pra semente, né? Pra semente serve. Pro porco também, é, né? É, o porco come. A galinha sua come também? A galinha não come pepino. Não come pepino, né? Não. É muito pouco pra ela. É. Ela quer coisa melhor. É, quer coisa melhor. A galinha é enjoada, né? Aham. Uhum. O seu Tarcísio, o senhor quer sentar pra gente conversar? Como é que é? Não, o senhor sabe. É? O senhor que sabe, porque nós vamos conversar bem, assim. Só nós vamos conversar bastante. Vai conversar bastante. Tem uma pedra boa. Ah, é, o senhor senta na pedra, né? É. Aí fica bom. Aí fica aquela fica a paisagem lá no patrão. Senhor? Não, eu fico de pé. Eu não tenho problema, não. Eu não tenho problema com sentar aqui, ó. Botar minha bolsa aqui. Aí a gente conversa. O senhor tá aqui desde que horas, seu Tarcísio? Eu vim de meia do São Lourenço, a minha terra é Cristina. O senhor tá aqui, tô falando na horta. Que hora? Como é que é? Que hora que o senhor chegou aqui para trabalhar hoje? 7:30. 7:30? 7:30. Tá bom. Eu vi mais tarde porque o caminhão estava encravado, o senhor não viu? Eu vi o rastro do caminhão, é. Acabou com a estradinha. Pois é, eu vi, é. Ontem eu vim aqui, o caminhão no meio do travessado ali, não pude passar para cá. Pois é, ah, foi por isso que o senhor não veio? Eu podia pegar uma lavagem pro Sebastião. Ah, tá. Pegar o latão, eu não podia passar, larguei mal. Tá, ele estava atrapalhando lá mesmo. O caminhão, agora graças a Deus, foi embora. É, já fizeram todos os negócios aí, né? Então, senhor Tarcísio, aqui nós estamos na sua horta, né?
Que o senhor trabalha junto com a dona Margarida, né? É. É, essa aqui praticamente é meu. Ela me ajuda aqui quando eu preciso do trabalho dela, né? Tá certo. Aí o senhor pede um... Aí a verdura, as coisas. Aí ela vai na feira, ela vende pra mim lá, sabe? Uhum. Vende, eu dou uma parte pra ela, sabe? E o senhor não gosta de fazer a feira? Eu não gosto de ficar lá, não. Não? Enquanto ela estiver fazendo... Você tá achando bom? Achando bom. Então tá. Mas a hora que ela não quiser mais, aí eu mesmo vou fazer a feirinha, né? Legal. Ô, seu Tarcísio, então agora vamos falar da sua vida lá de trás. O seu nome inteiro, como que é? É Tarcísio Gonçalves Campo. O senhor nasceu onde, seu Tarcísio? Eu nasci em Cristina, Minas Gerais. Minas Gerais. É. A data que o senhor nasceu? Eu nasci... dia 18 de abril de 1942. 42. Doutor Tarcísio, que jeito que era a casa que o senhor nasceu, que o senhor cresceu, que o senhor foi criado? Olha, até onde eu a lembro da minha casa em Cristina, acho que eu podia ter uns 3 anos, 2 anos. Nós morávamos pertinho da linha de trem, sabe? Eu até gostava de sair para me ver o trem passar, sabe? Uhum. Tinha um trenzinho que vinha para Itajubá. Tinha um trenzinho lá que vinha de Soledade de Minas, passava Cristina, ia para Itajubá, vinha até Paraisópolis, sabe? Você conhece Paraisópolis? Uhum, que pertinho, né? Eu gostava. Aí depois de lá, meu pai mudou. Eu dou pro sítio do que era do pai dele. Aí repartiram lá as terras lá, né? Trocou o terreninho pra ele lá e nós mudamos pra lá. Meu pai fez uma casa lá. Uhum. Nós mudamos pra lá. Lá foi o começo da minha infância. Ah, lá o senhor lembra bem, né? Esse lá eu lembro bem. Lá eu lembro bem. Qual que era a atividade que o seu pai fazia? O que ele fazia? O meu pai ele tirava um leitinho. E negociava com gado assim, sabe? Comprava e vendia. Aham, uhum, desse jeito aí que a gente viu. E fazia lavoura de arroz, daquelas vagens lá, porque lá só no brejo, sabe? Né? Ah, era arroz de brejo. É, arroz de brejo. Aham. Uhum. Agora aí eu só queria levar o almoço pra eles lá e... Aham. Uhum. Não podia fazer nada. Fartava vaca, né? Uhum. Fartava vaca. É. Mas não, o senhor não pegava na enxada também para trabalhar? Não, lá eu trabalhava. Lá não, lá não trabalhava. Ah, eu tinha uns 7 anos quando eu vim para cá, né? Ah, daí com 7 anos o senhor veio para aqui, para São Paulo. Pra cá, porque 49, 42, 49, 7 anos. Né? 7 anos. Aí o senhor veio para essa região mesmo de São Francisco Xavier? É, Santa Bárbara. O bairro de Santa Bárbara. O bairro de Santa Bárbara. Seu pai comprou terra aqui? Comprou lá. Comprou 550 arqueiros, vendeu... 6 arqueiros lá, comprou 150 aqui. Vendeu 6 e comprou 150? É. Nossa, olha só que interessante. Mas não tinha estrada, não tinha nada aqui para Santa Bárbara. Né? A nossa mudança daqui de São Francisco lá foi no carro de boi e no lombo de burro. No lombo de burro. Lombo de burro. Aí depois meu pai tinha um... Nós compramos lá, tinha um piá muito, esse pinho... Araucária, né? Araucária, grossão, você podia cortar, né? Aham. Uhum. Que até podia cortar. Sim. Aí ele vendeu esse pinhá aí, vendeu para um comprador, até chamar João Adriano, sabe? Ele, aí foi abrindo a estrada, sabe, para poder o caminhão chegar lá, tirar essa madeira. Era muita madeira. Ele vendeu a madeira, então? Vendeu. Aham. Uhum. Aí começou a nossa vida lá. Lá começou, né? É. Mas essa casa que o senhor morava em Minas, né? Dos 3 aos 7 anos, era casa do quê? Que o senhor lembra? Se era de tijolo? Essa casa era de tijolo. De tijolo. Sem rebocar. Aham, era de tijolo. É tijolo. Tinha banheiro? Dentro de casa, não. Era fora. Não, não tinha banheiro nem fora, era no mato. Era no mato, sim, no mato. Era no mato, é verdade. Mato. Tá certo. Era no mato, era uma guia de porco que tinha pra baixo, né? E vocês comiam o que lá em Minas, vocês lembram? Não, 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 não comia. Os
coisa de roça, assim, nós comia tudo, né? Nós guardava, o meu pai guardava porco, uhum. Tinha carne de porco, tinha arroz, tinha feijão. Plantado por vocês? É, plantado por meu pai. Não, não plantava no terreno que era pequeno, mas plantava fora, né? Terra dos outros. É. Uhum. Comia até bem, sabe? Uhum. Que na casa do meu pai, graças a Deus, nós comia bem, sabe? Comia bem. Comia bem. E vocês estranharam, você lembra quando chegou aqui em São Paulo? Porque o jeito de falar é diferente, as comidas são diferentes, não é? Nossa, mas nós estranhamos, senhor. Senhor Chico. Chegamos aqui, lá não tinha esse libridão, sabe? Agora que não... Aqui, e o negócio, chuva que não parava mais. Aqui chovia muito. A minha mãe e nós criançados ficamos loucos, isso aqui no lugar. Porque o senhor não enxergava nada pra fora. Pura neblina. Ah, neblinão. Dia e noite, aquele neblinão, aquela garoa. Ah, eu não queria ir embora pra trás. Mas foi acostumado. Acostumando. Não, mas eu falo assim, no jeito de falar das pessoas. E na comida, não era diferente? A comida é diferente. Comida era diferente? Diferente. Ah, as pessoas... Porque nós lá em Minas, nós não tinha negócio de café, tomar café na roça. De meio dia, sabe? Duas horas. Duas horas. Aqui nós arrumar a camarada, tinha que dar o café. Tinha que dar o café nesse horário. Uhum. E café com mistura, então aquilo estranhava. Ah, tinha que dar mistura também. Tinha que dar mistura. Uhum. A gente estranhava. Então aí nós fomos ambientando com o pessoal daqui, né? Uhum. Aí também tá acostumamos com o jeito daqui, né? Tá certo. E a casa que construiu aqui, ou já tinha casa? Aqui tinha uma casa antiga. Tinha? De tijolo? É, de tijolo. Vocês reformaram? De tijolo. Era de tijolo. Só e o arto, sabe? Um porãozão por baixo. Ah, né? Sei. E uma casa até boa mesmo, aquelas antigas mesmo. Banheiro fora também. Banheiro fora também. Banheiro também não existia. Era, banheiro era, de casa não. Era no mato mesmo. No mato mesmo. Aham. Uhum. E escola? O senhor lembra de ter ido na escola? Lá pertinho da minha casa, lá. Aí passou uns tempos, aí foi uma professora pra lá. Até ela ficou morando pra lá. Uhum. Foi onde a gente estudou um pouquinho, sabe? Um pouquinho aprendeu com ela. É. Ela é pertinho mesmo, perto lá mesmo. Uhum. Aí estudei um pouco lá. E o senhor ficou na roça até que idade? Ah, eu vim aqui para São Francisco há 50 anos. Ah, mas o senhor não foi trabalhar em São José então, nunca? São José eu fui trabalhar, fiquei um ano lá só. Um ano? Um ano. Que idade que era que você tinha? Que você Esse foi? Tempo eu já era casado, sabe? Já era casado. 62 por aí que eu fui para lá. O que o senhor foi tentar fazer lá? Ah, eu fui lá tentar trabalhar em fábrica, mas não... Eu trabalhei poucos dias, depois aí eu fui trabalhar de pedreiro. Ah, de pedreiro. Pedreiro, eu trabalhei um pouco lá de pedreiro. Uhum. Mas pelo jeito o senhor não gostou e voltou pra cá. Voltei pra cá. Uhum. Aí eu tinha um sitinho lá na Pedra Vermelha. E aí eu fui pra lá, deixei o sitinho. Aí de lá eu não fui pra cima não, aí eu comprei uma casa, que vendia o sitinho, né? Comprei uma casa em São Francisco. São Francisco, mais perto da cidade aqui. É. Mas onde você mora ali é quase roça já, né? É, mas eu morava ali atrás daquela igreja São Sebastião ali. Ah, você morava ali no centro mesmo, então. Tá. Morava ali. Quando o senhor chegou aqui com 7 anos, que jeito que era São Francisco Xavier? Ali onde a padaria do Todinho, passava um corgo d'água, tinha um mojola ali. O monjolo era para todo mundo usar? O que era? Acho que tinha o dono ali, eu não lembro bem isso aí. Ah. Acho que o dono. As casas de capim. Ah, os telhados eram tudo? É, pouca casa de telha ali, ué. Uh-huh. E muitas casinhas de barro. De barro, tudo em volta. Do redor da cidade. E tinha alguma venda? Não. Tinha os armazéns ali. Ah, tinha mais de um armazém. Tinha...
Tinha três armazéns grandes ali. Três armazéns grandes. É. Quer dizer que vinha gente de longe para abastecer ali, né? É. Uhum. É, trazia mercadoria e tropa. Era de tropa? É. Uhum. Isso aí foi abrindo a estrada e... Aí vinha no caminhão leiteiro as mercadorias. Aí trocou a tropa pelo caminhão leiteiro, né? É. E as estradas eram boas naquele tempo? Estrada. A estrada já tinha, São José era contra o tiadinho que pousava na estrada. Pousava na estrada? Nossa. O caminhão atolava, ficava lá, ué. Chegava de noite, só não conseguia arrumar carro de boi para puxar o caminhão, né? Tinha que puxar com junta de boi? É, com junta de boi. Oi. Amanhecia o dia ali no caminhão, no outro dia, aí de dia que conseguia sair. E o leite perdendo ali, né? O leite é de volta. Ah, na volta. É na volta. Ah. Aí eu chegava aqui, aí tinha que... Aí os leite, tinha dia com o leite, eu não ia, porque o caminhão não ia, chovia, o caminhão não podia ir mais. Tinha que vir desnatar o leite na mão. Pra tirar o creme pra mandar pra cooperativa. Foi, uhum. Foi sofrendo a vida no começo aí. Uhum. Então, e o senhor ficou assim, dos 7 anos, né? Até o senhor casar e tudo, o senhor ficou ajudando o pai? A assistência do meu pai foi essa aí. Saía de casa, depois que casava. Uhum. Se eu tinha que trabalhar pra ele, não recebia nada. A minha mãe criava as galinhinhas dela, vendia, comprava roupa para nós, meu pai comprava alguma coisa, mas meu pai não comprava roupa para nós não, sabe? Ah, mas quem fazia sua roupa então? A minha mãe comprava, vendia galinha e me comprava. Ah, comprava com o dinheiro, vendia galinha. É, e tinha uma costureira aí, ia lá na casa de casa fazer roupa para nós, uhum. Lá, sabe? E sapato, você usou com que idade? Sapato, 14 anos. 14 anos. Levantava... Nós tirava, meu pai tirou muito leite ali da região ali. Sim. Aí ele tirava 150, 180 litros por dia. Eu era o tocador de vaca da Paquesar de Pasto. Descarço. Pegava de madrugada, sabia os trilhos tudo no meio do espaço, sabe? Uhum. Chegava lá, vaca, aquele frio no pé, e a vaca, o que eu posso falar? Levantava e eu socava o pé naquela merda da vaca, porque a vaca, né, pra esquentar o pé. Aí mexia com elas e ia descendo e veio embora. Mas foi sofrida a vida da nossa, mas a gente gostava, sabe? É. E aí, meu pai tirava leite, não dava nada de roupa, nós, calçado. Aí, quando foi um dia, eu, na cooperativa, eu falei, eu vou nem sempre me apanhar, eu vou pedir uma bota de borracha. A gente fazia o pedido aqui, né? Eu dava pro motorista e trazia. Falei, a hora que chegar a bota, vou dizer a verdade, vai ser duro. Mas ele não falou nada. Ele não falou nada? Falou nada. Ah. Então aí eu carcei a bota, foi aonde que começou o carçado, sabe? E só teve que ser por sua iniciativa, né? É, aí nós fazíamos compra aqui em São Francisco também. Aí outro carçado que eu, pra mim poder sair, né? Uhum. Eu já tinha uns 14 anos, ué. Eu comprei um sapatão de prego de bambu. Prego de bambu? É, vinha lá de Bragança vender esse. Mas era bom esse sapatão. Esse sabe? Era bom? Mas esse era um sapatão que aguentava mesmo, viu? Nós vinha na festa de sapatão, sabe o que? Tá certo. Coisa dura, viu? E como é que o senhor conheceu a sua esposa, seu Tarcísio? Mas eu era vizinho lá. É vizinho? Vizinho, né? Vizinho. Mas era mineira também, não? Era mineiro também. Casou mineiro com mineiro? Não, era mineiro, mas os pais que eram mineiros, ela era paulista. Né? Ela já era nascida aqui, é, já. Nascida aqui. E como é que interessou um pelo outro? Como é que foi isso aí?
Ah, mas... sei, eles saíam numa festinha lá, né? Eu ficava um... onde também não tinha esse negócio de... sexo não tinha, só depois de casado, né? Os pais não deixavam a gente... Os pais da mulher, da moça, não deixavam de sair. Era difícil. E o casamento, teve festa? Não, não teve festa. Não teve festa? Não, não teve. E daí quando vocês casaram, vocês foram morar onde? Aí eu fui morar junto com meu pai, esse tempo. Até fazer uma casa de capim pra mim. O senhor que fez? É, aí eu fiz uma casa de capim pra mim. Mas o senhor fez sozinho casa ou teve casa de madeira, as pessoas, casa de madeira, barreada. E já entramos nessa casinha lá. Mas teve ajuda de alguém, não? Não, teve ajuda, a gente trocava dia, né? Trocava dia. Eu trabalhava com uma pessoa, eles iam ajudar a gente. E o senhor lembra das madeiras que o senhor cortou no mato, das coisas? Eu lembro, meu sogro trabalhava com madeira, sabe? No machado. Ele lavou os esteios pra mim. Foi lavrado. Quadradinho. E eu fiquei essas outras madeiras com madeira branca pro meio do mato aí que eu tirava. Os esteios eu lembro do que era, não lembro. Cadela preta. Nossa, mas abusar o ranchinho tá lá ainda, lá de pé. Lá, mas tá até agora. Não, véio. É canela preta, não acaba mais, né? Pois é. Olha só. E aí, vocês tiveram quantos filhos, seu Satise? Eu tive. Minha esposa teve. Três filhos. Mas dois morreu. Criança, naquele tempo, nós tínhamos dificuldade de negócio de médico. Se eu precisava, se ficava doente, só tinha que montar a cavalo aqui, manter no mato sem remédio. Então, eu também morri por falta de recurso. Agora, ultimamente, eu tenho uma filha ainda. A mãe já creio. Sim, essa foi a que salvou. É, essa foi a que eu. Mas como que é o nome da sua esposa era? Helena. A dona Helena. Ela fez dieta, fez resguardo e tudo, não? Fez, mas ela te levou a recaída da dieta. Ah, é? Deu problema no joelho dela, na junta dela, deu reumatismo forte nela. Ela sofreu uns 20 anos e não tinha caso. Veio do fiel, não podia nem andar. Já teve dieta. E vocês usavam o remédio da roça? Não usava? Eu usava. Usava? Remédio. O que vocês lembram de usava da roça aqui? De remédio? É. Ah, esse, que nem, mulher de dieta, era arruda. Era negócio de cidreira, esses remédios. Tá. Tinha um remédio que hoje até acabou. Que era? Cortava até febre, chamava Cardo Santo. Cardo Santo? Hoje não existe. Eu já ouvi falar desse Cardo Santo. Você já ouviu falar? Já. Cortava até febre. Mas era Marcelinha, Erva Doce, né? Esses remédios. E o senhor usa algum remédio desse ainda hoje? Não usa? Eu uso muito remédio de mato. É? O que o senhor usa hoje ainda? Ah, eu uso bordo, carquejo. Porque aí eu fiz um tratamento de próstata agora, esses tempos atrás. Atrapalhou meu intestino. É o único remédio que melhora pra mim, é o carquejo e o bordo. É o que resolve o intestino. É. Olha só. Quem mais que o senhor usa, o senhor lembra? O remédio que eu tomo aí é arcideira, né? Arcideira da horta, né? Tenho essa Marcela, aquela que a Margarida tem lá, que o senhor viu lá. Marcela, o senhor usa pra quê? Eu uso pra dor de barriga também. Dor de barriga também? É. Dor de barriga também. Tá certo. Ô, seu Tarcísio, ontem o senhor tava falando, quando a gente tava... Ontem não, anteontem, né? Quando o senhor tava plantando feijão, e eu não gravei quando o senhor tava falando. O senhor falou uma coisa muito interessante, né?
Não falei, não. Acho que eu passei vergonha depois. Por quê? Aquilo que eu perguntei pro senhor? Não, não é desse, não. Esse aí eu gravei. É, foi a outra coisa, assim, que os pessoal da cidade não sabe. Pensa que vocês ficam aqui tudo de papo pro ar. Ah. É, então eu gostei daquilo que o senhor falou, né? E aí, assim, o senhor tá com quantos anos hoje? 75? 75 anos. 75 anos. O senhor já tá aposentado. Tô aposentado. O senhor já podia estar em casa sem fazer nada, né? Sem fazer nada. Mas o senhor vem aqui. Eu venho aqui, isso aqui é o meu divertimento. É. Olha, eu trabalho de inteirinho aí da enxada aí. Quanto pro Sebastião, eu capinei o milho dele ali, tudo ali da enxada. Pois é, aquele dia eu vi o senhor, você tava um sol muito forte. É. E o senhor tava plantando feijão, sua camisa estava suada, é. Né? É, o negócio é... sou mesmo, né? É. Então, aí eu falei pro senhor, justamente, é por isso que eu faço esses vídeos. Pra mostrar como que na roça, como que é o sistema, né, é, ainda, né? O sistema... Né? É uma coisa sofrido, né, senhor? Sofrido. Mas pelo jeito o senhor gosta. Eu gosto. É. Eu gosto de estar na roça, eu não gosto de estar em casa. Porque hoje eu vivo sozinho, né? É. Eu vivo sozinho, eu não quis casar mais, eu prometi casar, não deu certo. Então eu prefiro viver sozinho. Mas só que eu não quero ficar lá em casa, não. Tu quer se ocupar? Eu tenho que ter alguma coisa pra ele dar, sabe? E, mas lá só tem galinha também, não tem? Tem, eu criei minhas galinhas lá. Tem um porquinho também, não tem? Porquinho não. Porco não? Não. E quem mais que o senhor faz lá, na sua casa aqui? Ah, lá eu cuido das minhas galinhas só, lá em casa eu quase não faço nada. Ah, lá em casa é a galinha. Cozinhar, comer. É. Então... Mas aí o senhor pede para alguém limpar a sua casa, como que é? Não, eu mesmo limpo minha casa. O senhor que limpa a sua casa? Eu limpo a minha casa, eu lavo roupa, faço tudo. Sua comida também? Minha comidinha também. Que legal. E a minha comida, olha lá. É boa. Agora eu queria perguntar para o senhor das plantas que tem aqui, né? Eu queria saber se o senhor come dessas plantas igual aquele caruru, igual a taioba, igual a cambuquira, que é o broto da abóbora, né? E se o senhor planta isso ou o senhor leva na feira que o senhor faz todo sábado, né? Que a Margarida leva pro senhor, né? E as outras coisas que o senhor planta aqui para dar umas dicas pro povo. Se o senhor segue a lua, não segue a lua, como é que é o seu plantio? Ah, eu até o Sebastião, eu fico bravo de eu plantar bem fora de lua. É. Mas eu a hora que a terra tá pronta, eu já planto, sabe? Você não espera não, eu né? Eu não espero não. É. A única coisa que eu esperei a lua foi a mandioca, sabe? Uhum. A mandioca só tem plantar na nova de lua. Isso aí o senhor respeita? Eu respeito. Uhum. Mas as outras plantas não. As outras agora não. O caruru, eu comi quando era criança, hoje não como não. Não come mais? Não. Você deixa para as galinhas e para os porcos. É. Até cortei o caruru aí. É, tô vendo. Eu não. Esse eu não como. E a taioba, eu vou contar para o senhor. Eu tomei muito hoje de taioba que eu não posso com ela, tá? Porque ardeu sua boca um dia, não? Não. Eu. Uma vez deu para mim, deu. Problema de rei de mim, pedra de rei, eu perdi uns 30 dias de serviço doente mesmo, eu com a obra grande. Lá em São José? Aqui. Aqui. Aqui a pousada Muriqui foi eu que fiz. Ah, foi o senhor que fez, tá certo. Aí deu um problema de rei de mim e eu não podia comer nada. E eu gostava muito de taiova, eu comia muito aquela sopa de taiova, sabe aquele. Eu tinha taiova em casa. Seu saco eu tomei touro, foi desde a cadeia e nunca mais. Nunca mais comeu. Agora o caruru, eu comi o teu da minha mãe, que a minha mãe ela fazia, sabia fazer, né? Hoje eu não sei fazer essas coisas. Ah, mas eu ensino caruru. Pro senhor, seu Tarcísio, eu ensino. Você não faz couve? O caruru é igualzinho a couve, tempera igualzinho. E abafa um pouquinho só, não precisa nem cozinhar muito, não. É, só fazer. Isso eu não aprendi, não. Então essas outras coisas eu como tudo. Come. Proba. Tudo que é de horta aí. Ouve.
E o senhor planta conforme os freguês pedem ou o senhor que escolhe as coisas aqui? Como que é? Ah, não, eu planto o que sai mais, né? O senhor planta o que sai mais? É, tem muita coisa. Eu planto de quase tudo, sabe? Uhum. Não tem esse negócio de ficar de freguês, não. Eu planto o que der a cabeça. Uhum. Estou plantando. Tá. E o que, que o senhor usa na terra para plantar? Como é que é? Eu uso esterco do gato. O que mais? Mais nada. É terra e esterco? Terra e esterco. E por que o senhor faz isso? É da sua cabeça? Porque é mais barato ou porque o senhor acha que é melhor? Não é mais barato. Não é esse povo de fora. Eles querem as coisas puras. E o puro é isso aí. Se o senhor põe adubo, põe qualquer coisa, já não é puro. E outra coisa, remédio. Remédio, água verde, pera. O japonês aproveita muito as coisas porque ele põe remédio, né? Ah, o remédio de química. Remédio do adubo, né? É, sei. Na lata da planta. Que nem, ó, eu plantei uma batata ali, a batata não presta, mas vai pra... Por quê? É porque eu não ponho remédio nela, né? Não pus adubo. Uhum. Então a batata não sai boa que nem essa batata de fora, né? Sei. Então é isso aí que eu gosto só do esterco. Só do esterco? É do esterco. Que bom. E o que fica mais barato. Também, né? Fica mais barato. É verdade, é. Olha, o ano passado pra cá, este ano, eu rendei de Sebastião aqui. E ele ofereceu esterco pra mim. Pra mim foi grande coisa, porque eu já faz tempo que eu tô com a horta. Eu alugava de uma mulher no fundo da minha casa, mas eu comprava o esterco. Ah, era em outro lugar. Ficava caríssimo. É. E aqui não, Sebastião cede esterco pra mim. Esse Sebastião é muito bom, né? É. É. Então eu uso esterco, eu não ponho mais nada. Ô, seu Tarcísio, e quando o senhor chegou aqui em São Francisco, a bem dizer, só tinha os povos daqui, da roça, que trabalhavam aqui, né? Só. Agora chegou muita gente de fora, né? Tem muita gente, mas só tem um porém. Ficou ruim e ficou bom. Explica então. Porque hoje eu não tenho, o povo de fora tomou conta do nosso pedaço, sabe? Ah. Mas só que deu muito emprego. Que nem eu que trabalhava com obra, eu vou dizer para o senhor, eu ganhei bem dinheiro. Foi bom para o senhor? E para muita gente, né? E hoje também tem muito serviço de caseiro. Uhum. Tem serviço de caseiro para homem, tem para mulher, né? Então esse povo de fora trouxe muito progresso para nós aqui. Uhum. E... trouxe também bandidagem, né? Que os bandidos vêm para roubar essa. E já que tempo não tinha. Ô, seu Tarcísio, essa achei muito engraçado, viu? Vem para roubar eles, né? Roubar eles, velho. É. Porque eles só é aquelas mansão e tem coisa boa lá, né? É. As casinhas não fuça, porque não tem nada bom, né? E eles vêm e roubam eles. E atrás disso aí, ó, vai vindo da gente também já. É, às vezes sobra um pedaço. Às vezes sobra também. Só pra vocês também, né? Mas foi muito grande coisa. Mas antigamente era só as pessoas daqui, só trabalhavam na roça. Uhum. Não tinha emprego, né? Não tinha nada, né? O único emprego que tinha era a prefeitura, né? Prefeitura, é. O seu Sebastião trabalhou na Sabesp, né? É. Vamos mostrar a sua horta um pouquinho, então? Vamos. Depois eu vou lembrar o que eu ia falar, que eu esqueci. Ô, seu Tarcísio, e a serralha, o senhor não come ela? Como? Gosto muito. Ah, a serralha o senhor come. A serralha é melhor do que a couve. Ah, é. O senhor é que tem problema saúde, de digestão é bom mesmo, né? É bom. E aquilo ali na frente, isso aqui é berinjela? Essa aqui é berinjela. Berinjela. É, porque agora é verão, né? Então a berinjela dá, né? Porque no inverno ela não sai, né? É. Esse aqui, o que, que é? Mandioquinha salsa? Isso é mandioquinha salsa. Mas ela dá bem aqui, não? Ah, esse aí eu plantei pra mim tirar muda. Vamos ver o que vai dar, sabe? Vai dar.
Olha, uma coisa que eu nunca vi, ela tá dando semente aqui. Tá dando semente, velho. Eu também nunca vi isso aí. Será que... Será que essa semente pega? Ah, eu, se eu fosse o senhor, eu experimentava plantar, viu? Eu experimentava essa merda, né? É. Essa aí é da amarela ou da branca? Essa é da branca. Eu acho que é da branca. A Margarida que trouxe pra mim. Ah, da branca, né? Não é daquela pura, não. A outra ali vai dar semente também, olha lá, ó. Vai mesmo. Ela já tá... Tá chegando. Aí a cenoura, né? Cenoura, né? Aonde o senhor falou que a batata não deu, que o senhor falou? É aqui, ó. Mas qual batata que é essa batata? É batata... Essa é a batatinha de... Aquela batatinha comum, né? É. Ah, ela sumiu até aí, né? Não, ela já madurou, mas só ah, se tá deu, tá deu miudinha. Ah, ela deu miúda. Ah, tá aqui, é. É, a batata, ela exige muito veneno, deixa né? Deixa eu pegar o achado, né? Deixa eu ver. Então vamos ver essa batata. Deixa eu ver que ela é fraca. Ah, mas tá bonita. Como é que o senhor fala que tá miúda? Ei. Não, ela tá boa. Aí, não, ó. Ela tá boa, mas ela tem... Alguma falhou, você fala? É cheio de defeitos, sabe? Sei. Pra comércio não presta, né? Ué, mãe. Deixa eu falar uma coisa pro senhor. Esse povo que valoriza a planta sem agrotóxico, né? Eles não ligam pra isso, assim, se tiver um defeitinho e coisa. Eles vão comprar, porque eles, o que vale pra eles é a confiança de que aquele produto não tem veneno. Então, se o senhor levar na feirinha lá, eu tenho certeza que a turma vai querer se falar pode, que não tem porcaria. Pode, até eu vendo, eu tenho um pouco ido lá em casa. Ah, sabe? Eu acho que você devia é mandar. Desse jeito assim. Manda? Pode é. Levar? Pode, eu acho que sim. É, porque eles não querem... Eles não querem boniteza, eles querem saber que ali é limpo é. De veneno, né? Eu plantei só um pouquinho, só para experimentar, sabe? Aham. Aí, ó, essas batatas não estão feias, não. E diz que a batata não pode lavar, né, também? É, não pode. Na terra ela conserva mais, né? Eu vou deixar ela e tocar a terra. Hoje tá um dia bom para trabalhar, né, seu Tarcísio? Hoje tá bom, tá. E assim, só tem a Margarida que ajuda o senhor aqui, né? É, eu trago ela para ajudar. Eu, que digo, eu trouxe ela para catar o feijão. Eu tava precisando trabalhar para o senhor Marcel, né? Uhum. Aí eu trouxe ela. Aí ela vem aqui ajudar. Mas eu ajudo ela, nós dois, olha. O pessoal pensa que nós somos marido e mulher. Ah é? Vocês são muito amigos. Mas não tem nada, nós não temos nada um com o outro. Não, né? A amizade que nós temos, uhum. eu tenho mais amizade com ela que com a minha filha. Sei. Fala a verdade pro senhor. É porque vocês estão sempre juntos, trabalhando, né? Ah, ela precisa, ela chama eu preciso ela. Uhum. Então nós temos um ajuda o outro, né? Se dá bem, um né? Ela é brava. Ela é brava? Ela é brava. Qualquer coisa ela fica brava, mas também na hora ela morta. Já. O seu Tarcísio, eu ia perguntar justamente, tem algum povo, o pessoal mais jovem, que está fazendo isso que o senhor faz aqui, não? Que está plantando, que está trabalhando assim, sem ser com máquina? Não, tem sim. Tem? Não, planta de miudeza, não. É, essa de miudeza que eu estou falando. Miudeza, não. Não. Miudeza que eu saiba, não. Então, e o que o senhor acha, assim, aqui na roça dá para a pessoa, nessa região aqui que o senhor mora, né? Dá para a pessoa se virar e se sustentar, se tiver família, viver da roça? Ué, hoje não está dando, não. Hoje não dá, não. Não está dando? Hoje as pessoas vivendo de lavoura, não. De lavoura, não. Porque está muito pouca lavoura aqui, né? É. Olha para você ver. Aqui, antigamente, isso aqui era uma roça só, sabe? Era arroz, era milho, era feijão, tudo quanto é esse terreno, mas você vai. Aí hoje não temos, né? Aí precisa ver, tá um pouquinho hoje, que não é pronto. Hoje tem mata, né? Então o povo, de, os mais jovens, eles vão pra fora, né? Vão pra fora. Pra fora. Mas assim, na roça, assim, qual você acha que é a atividade melhor hoje pra pessoa investir?
Ah, deixa eu ver, é o gado, né? O senhor acha que é o gado? É o gado. Uhum. Com todo o leite está barato, mas é o gado, né? Porque o senhor aproveita as crias, né? Tá certo. Ah, então o senhor pensa assim, tira um leite e ainda aproveita as crias? Aproveita as crias, porque aí vira boi, o senhor vende a carne, né? Tá certo, é. Então... Para a pessoa viver de roça aí, de lavoura, não... Não recomenda? Não. Antigamente recomendava, mas hoje... Hoje não. Hoje não. O senhor Tarcísio, eu estava falando que antigamente não tinha violência aqui. Não tinha ou era diferente? Como que é? Não, não tinha. Não tinha roubo, não. Roubo não tinha? Não. Não tinha roubo, não. Só depois que... Começou o turismo aí... Aí começou. Começou. Uhum. Antigamente não tinha, hoje só podia largar as coisas. Hoje você não pode... Você não pode... Largar uma roça aí à toa aí, que o povo vem... Passa hoje. Mas aqui? Aqui também? Rouba. Aqui nesse lugar aqui? É. Já me roubaram, você... Já roubaram aqui? Eu pus um cadeado ali. Ah, mas... É, mas não é gente de fora não. Isso aí é vagabundinho que tem por aí. Vagabundinho, é, que sabe, né? Sabe. Mas que não existia violência, essa violência. Dizia que negócio de roubo não existia, não. Mas as pessoas matavam umas outras, não matavam? Ah, isso matava. À toa. Mas por causa do que matava, será? É a pessoa ignorante, né? É. Pessoa ignorante, que não tinha... Não pensava muito. E outra... Não tinha autoridade, assim, próprio, né? Uhum. Ele fazia um crime aí, subia pro mato aí, tentava... Ia pro outro lado, a polícia não ia atrás, né? Mas tinha polícia aqui em São Francisco? Tinha, toda a vida teve polícia. Toda a vida teve? Sempre. Então tinha delegacia e tudo? Tinha até cadeinha. Tinha até cadeinha aqui? É. Cadeinha de pau a pique, não? Onde é o correio ali, era cadeia. Era cadeia, é isso mesmo, me falaram, cadeia. É verdade. Onde é o correio, cadeia. Tá certo. Mas prendia ali, mas não ficava pra muito tempo, até levar pra São José, né? Até levar pra São José, era temporário. Fechava ali. O senhor fala que cometer crime era matar o outro, o que que era? Qual que era o crime que era cometido naquele tempo? Ah, que eles matavam... Aqui não era tanto, não matava muita gente não, mas já mataram muita gente aqui. Mas o crime era matar, não tinha... Qual que era o outro crime? Tinha outros crimes que era cometido? Não, só violência. Violência de... A pessoa não... E qualquer coisa já brigava e... Ah, briga também. É, briga. Né? Briga de marido e mulher também tinha ou não tinha? Ah, isso é toda a vida. Eu sei, mas será que alguém era preso por causa disso? Por causa não. De bater na mulher não, tinha, era... Não tinha isso não. Não era preso por causa de bater na mulher? Ah, se bater na mulher, coitada da mulher, só isso mesmo. É, não é igual hoje não, não né? Não. É. Hoje melhorou muito essas partes, né? Melhorou, né? Melhorou. Ô, seu Tarcísio, daqui pra frente, o que, que o senhor espera da sua vida? O que, que o senhor pede pra Deus? Ah, eu peço pra Deus só me dar não deixar eu sofrer muito com a enfermidade aí, sabe? Uhum. Isso aí que eu peço. Não sei, Deus é de me dar misericórdia para mim, né? Chegar a ocasião de eu morrer, não sofrer muito. Uhum. Porque se eu ficar pela mão dos outros, é difícil, né? É só isso que eu peço. Tarcísio, eu vou chegando então.
Salvo. Salvo aí. Daqui, obrigado, viu? Obrigado, salve as ordens, viu? Muito joia, agradeço o senhor dar a entrevista. É. Daqui uns dias eu trago o DVD pro senhor assistir lá na sua casa. Ah, você vai trazer o DVD? Vou, né? Claro, vou sim. Beleza. Aí eu, se der, eu boto outros filmes pro senhor assistir também junto. Daquele dia que eu vim com a Margarida aqui, eu boto aquele lá também junto. Aí o senhor pode assistir também. Aquele tá lá. Bom. Tá bom? Achei bom porque aí eu. Olha, o meu genro viu a internet lá, eu já creio. Uhum. Ele, nossa, ele ficou importando. É, bom. Ele ficou gostando. Isso aí é bom por lembrança da gente, né? E valoriza vocês. Sim, então, é. É isso aí. Aí você sabe que o senhor. Se o senhor quiser gravar, não tem problema. Com essa reportagem que o senhor fez com nós, que esse dia ali, melhorou a nossa venda. O senhor falou pra mim, fiquei muito feliz. Melhorou a nossa venda. Então, eu não vou falar de novo, né? Que o senhor vende esses produtos aqui todo sábado, né? Todo sábado. Na feirinha da Praça de São Francisco Xavier. A feirinha é a manhã inteira, vai até de tarde um pouco, né? No comecinho da tarde lá. É. E quem vem? Ah, vai até tarde, né? Ah, vai mais tarde aí. É. Vai até lá 5 horas, 6 horas, né? Ah, fica até 5, 6, é o dia inteiro então. É. Ah, tá bom. Se alguém gostou do senhor que queira comprar seus produtos, já procura com a Margarida lá. É. Então tá bom. Aí o senhor vai ter que aumentar essa horta aqui, viu, seu Tarcísio? É, eu vou aumentar. Quanto mais te vender, melhor, fico contente, né? Porque isso aqui é o quebra-galho mesmo, né? Uhum. Porque a aposentadoria da gente é muito fraca, né? Uhum. Eu não tenho mais a condição de trabalhar para me sobreviver. Uhum. Porque de pedreiro, eu trabalhei 50 anos de pedreiro. Trabalhei na roça e de pedreiro, e sabe? De pedreiro depois, né? Então. Mas eu vou falar pro senhor, seu Tarcísio, isso aqui é sua saúde. É, minha saúde. Se o senhor não faz isso aqui, se o senhor não gasta energia, não sua esse suor, eu acho que o senhor já estaria bem mais doente, viu? Só sei que vou falar uma coisa pro senhor. Tem muitos colegas meus que já aposentou, que não fez mais nada e já foi. É. Por quê? Não sei lá. Chegou o tempo ou não. É. E o que não foi, tá encravado aí na cama. Aí. Uhum. Eu, graças a Deus, eu tenho meus probleminhas. A gente tem, né? Mas saúde completa a gente não tem, né? Mas eu trabalho tranquilo. O sol tá muito quente, eu trabalho até o meio-dia, eu vou, faço o melhor mocinho, hermoso, fico quieto lá. Fica, é. Esse quando aí eu morto, se eu tiver apertado de serviço, eu morto. Morto mesmo no sol quente. É, morto, porque alguma vez eu tenho que aproveitar o sol pra morrer esse matinho, né? É, porque quando tá muito molhado a terra também não faz nada, né? Não faz nada, não faz nada. Eu venho aqui me divertir pra mim. Eu posso ficar lá. Que lá não é lugar meu, que lá é só pra morar. Lá é dormir e pronto. Dormir pronto. A sua vida é aqui mesmo. Minha vida é aqui. Nossa, eu fiquei pensando, a mulher lá falou que queria o terreno, né? Falei, meu Deus, o que eu vou fazer? Aí eu falei pro Sebastião aqui, falei, Sebastião, pelo amor de Deus, me arruma um pedacinho lá pra ver, lá eu arrendo, pago a renda pro senhor. Mas eu quero pra mim fazer minha prática. Mas foi bom, né? Porque bom, aqui tá mais no jeito, né? Aí eu tirei tudo essa taquara de lá, fiz essa cerca aqui, olha, tá tudo feitinho aqui. Essa parte aqui do. O senhor que fez essa cerca de taquara? Foi. Trouxe a taquara pra cima. Trouxe no carrinho meu mesmo. Ah, é? Aonde que tem a moita de taquara? Essa tem ali logo pra baixo aqui. Ah, descendo, né? É. Só trouxe no carrinho, no pirozinho. É, não, no meu carro. Ah, no Fiat? É. Aquele Fiatzinho vermelho. Eu roubei o banco dele, varrei o feixe. Eu piquei tudo primeiro, né? Certo, pra ficar mais fácil carregar, né? Aqui era, ele fazia roça aqui? O que que era? É, tinha uns que fazia roça. Aí teve um rapaz lá, o Sebastião deu pra ele. Aquele pedacinho lá onde eu vi, lá não prestou, viu? Olha lá pra você ver o que é o esterco. É, o esterco é uma força. Ele não põe nada. Ele não põe nada? Não põe nada. Olha lá pra você ver o feijão que tá lá. Uhum.
O vento. Vai não é, só tem que tratar da terra. Tem que agradar a terra, né? Agradar. É. Aqui tá feio, hein? Aqui não tá bom, não. É, que esse pedacinho não tá muito bonito, né? Mas você vai ver, eu vou agradar isso aqui. Aham. Uhum. Você ainda vai ver muito mantimento aqui ainda. Vamos ver, vamos ver. Bom, agora acho que eu vou embora. Vou deixar o senhor trabalhar aí. É, eu vou reinar mais um pouquinho aqui, logo eu vou. O senhor vai pra enxada que eu vou pra meu computador. Tchau, bom trabalho. Tchau, obrigado, viu? Obrigado, senhor.